Enfim, na estampa, o Wallace dispensa Zuleika e se apaixona por Dagmar. Zuleika vai conseguir seduzir o Wallace Mu, mas o envolvimento do ex-lutador com a funcionária da Fashion Motors não vai durar muito tempo. Ele conhece Dagmar e se aproxima da moça ao se tornar o treinador de Leandro, que vai tomar um rumo na vida. Nos próximos capítulos, o Wallace engata um romance com Zuleika. Ao descobrir que sua doença regrediu, o esportista terá disposto a voltar aos ringues. E nessa fase, ele terá início a aproximação com Dagmar. A aproximação entre os dois deixará a rival de Rafael morta de ciúme. Certo dia na praia, a vigarista ficará em choque ao avistar um climão entre o futuro casal. Zuleika promete em tomar providências. Se pensa que ele me usou e depois jogou fora, está muito enganado. Ele não sabe com quem está lidando, diz Zuleika. Cenas depois, ela resolve ir ao bar do Guaraci para tirar satisfação com a cozinheira. Com o nariz em pé, a recepcionista surge no Tupirambá e se apresenta como noiva do campeão. É mesmo? Que coisa! Meu filho treina com o Wallace e não disse nadinha que ele tinha uma noiva, provoca Dagmar. Tira Zuleika do sério e Zuleika responde: deve ser por isso que você está insinuando para ele, não é mesmo? Na sequência, a mãe de Leandro ouve uma série de impróprios da rival. Escuta aqui, sua cozinheira de boteco. Presta atenção na diferença entre você e o Wallace. Esquece que ele existe ou vai se ver comigo, ameaça Zuleika. Antes que Dagmar revide, ela sai do bar Tupirambá. Mas Dagmar não tira por menos e vai atrás de Zuleika e fala umas verdades na cara dela e faz engolir tudo o que ela falou. E se você gostou desse resumo de hoje, se você shippa esse casal, deixa o like, se inscreva no canal e deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de inscrever no canal!